Olá, galera. Aqui é uma lave seca LG. Vou trocar o sensor de velocidade do motor, né? Motor esse rotor aqui, né? Magnetizado. O sensor fica aqui. Então, galera, o sensor de rotação de ventilação, de velocidade do motor, né? É essa peça aqui, ó. Tá? Qual o código de erro que está aparecendo na máquina quando ela está funcionando? LE. LE. Esse é o código. Vamos substituir agora o novo pelo o velho. Peça nova já no lugar. Conectar o chicote de força. E vamos testar. O motor já está no lugar. Agora colocar os parafusos. Sensor no lugar, sensor de velocidade do motor, né? Já está no lugar. Agora vamos fechar a tampa e testar.